Olá pessoal, eu estou com a cafeteira da Philco aqui. Essa cafeteira ela veio até a eletrônica aqui, funcionando assim perfeitamente. Por que eu falo perfeitamente? Ela está aquecendo, está esquentando, ela está fazendo o barulhinho ali como que é para estar já mandando a água quente aqui, né, para fazer o café. Mas porém, quando eu coloco a água aqui, ó, a água não desce. Só que ela está funcionando, está esquentando, está fazendo o barulho, mas a água não desce. Quer dizer, a água não está, ela não está aqui passando aqui, ó. É como se tivesse entupido. Então fica borbulhando aqui e a água não sai, tá? Não sai por aqui para entrar aqui no reservatório, tá? Então eu já até desmontei ela aqui atrás e eu acho que o defeito está numa peça aqui embaixo aqui, num caninho, tá? Mas antes eu vou mostrar aqui o modelo dessa cafeteira, a PH30, certo? E então eu estava fazendo vários testes aqui, então eu cheguei à conclusão que aqui tem esse cano, ele vai aqui, tá? É que eu já desmontei para não ficar muito demorado o vídeo. Então ele vai aqui, parafusadinho aqui, e essas duas mangueiras aqui, ó, essa mangueira vai aqui e essa outra mangueira vai aqui, tá? Então eu tirei as duas mangueiras. Então, como ela estava funcionando normal e não tem força para jogar água lá, o vapor da água para poder fazer o café, então aqui é um cano, ó. Aqui é um cano que é onde passa a água. A resistência que está aqui, ó, essa aqui é os dois fios da resistência. Então a resistência aquece a água que vai passar por esse cano e depois vai jogar ela quente lá para fazer o café. Então quando eu peguei esse caninho aqui, ó, eu notei que ele tá cheio de borra de café. Se vocês prestaram atenção, tá vendo lá dentro do buraco? Tá tudo preto. Aquilo ali é borra de café. Acho que com o tempo aí ela vai aí obstruindo aí. Tá vendo aqui, ó, como é que tá bem cheio aqui, ó? Então eu acho que se eu fazer essa limpeza aqui desse caninho aqui, vai solucionar esse problema. Eu já até dei uma soprada aqui desse lado. Ela passa com muita dificuldade o ar pro lado de cá, tá? Então, pessoal, é uma dica aí que eu acho que se der certo é uma boa dica. Que é uma sujeira que tá aqui dentro, que tá impedindo a água de passar e fazer o café. Então eu vou fazer aqui essa limpeza com algum pedaço de metal ou alguma coisa aí, deixar bem desobstruído. Vou montar e já volto aí falando pra vocês se deu certo, ok? Pessoal, antes de eu começar a fazer a limpeza, ó, pra vocês verem como é que ele tá entupido, ó. Colocando uma fenda fina aqui, ó, ó o tanto que ela vai desse lado aqui, tá? Ó o tanto que ela... E também tá suja ali, tá? Ó o tanto que ela foi, tá? Agora ó o lado de cá como é que tá bem mais entupido, ó. Ela não vai, ó. Tá vendo aqui? Aqui só vai se eu forçar. Ó, tá vendo? Eu tô empurrando aqui a chave, ó. Não vai, ó. Não entra, tá vendo? Ó, vamos ver. Deixa eu puxar aqui, ver se... Aí, ó. Cadê a... Aí, tá vendo? Já deu uma rodadinha lá, já saiu sujeira, tá? Então, pra vocês verem que aqui tá bem entupido mesmo. Enquanto isso, vou fazer a limpeza. Peço que vocês não esqueçam de deixar um like, compartilha, se inscreva no nosso canal. E tudo que a gente faz aqui é para facilitar a vida de quem tem seus aparelhos aí e quer consertar eles sem levar no técnico. Beleza? Então olha aí o tanto de pó preto aqui, de borra de café que saiu, tá? Fiz a limpeza. Agora tá tudo desobstruído aí, tá? Agora eu assopro aqui, ó. O ar vai bem livre, eu nem faço muita força para o ar passar. Então aqui ficou totalmente limpo. E agora eu vou montar e vou mostrar ela funcionando aí para vocês, tá? Enquanto isso, vai deixando o joinha aí, compartilha e se inscreva no nosso canal. É que saiu. Então tá aí, pessoal, antes de eu montar aí e testar, colocar a tampa aí, né, ó, como é que é, tá?
As duas mangueiras lá conectadas, parafusado lá as braçadeiras da resistência e do cano. Vou mostrar ela. Então, pessoal, vamos aos testes aqui, tá? Eu não sei se deu certo, nós vamos saber agora. Coloquei a água, tá? A água tá lá dentro. Ela tá aqui, ó, um pouquinho pra cima do 20. E se der certo, ela vai. Aí eu coloquei aqui já na tomada, já tá ligada. Aí vamos esperar um pouco aí. Esperar um pouquinho pra ver se ela vai começar a baixar o nível d'água aqui. Porque quando ela chegou aqui, ela ficava aqui, ligada, esquentando, fazia os barulhinhos. Mas o nível de água ele não abaixava. Por quê? Porque o cano estava entupido, né? Então, se realmente o problema era aquele, daqui a pouco essa água vai começar a baixar, sinalizando assim que está funcionando, né? Já começou a fazer o barulho, pode ouvir aí, ó. O barulho como que já está fervendo, né? Vou abrir aqui, vou abrir. Ó, olha lá, né? Então vamos, tá esquentando aí, tá aquecendo. Olha lá, opa, parece que deu certo. A água já não ia desse jeito lá, tá vendo, pessoal? Ó, ali a água quente já passando, ó. Se tivesse o café ali, já ia tomar um café aí, ó. Então é o seguinte, pessoal, deu tudo certo, hein? O probleminha era aquele cano entupido. Já pode ver aqui que tá baixando aqui a água, né? Porque é sinal que tá funcionando. Tá entrando aqui na chaleira, né? Então é isso aí. Defeito solucionado. Repito, se gostou, deixa um like, compartilha, se inscreva no nosso canal. Muito obrigado e até a próxima.